treinamento. Ah, sei lá, no treino, né? Veio o Luque, né? Veio o Luque, Maurício, né? Ele agora foi me dar uma mara. Ele será bem, né? Tá com medo de qualquer vez, né? Ele será bem, mara. Não, não bloque, não. Não bloque, não. E terceiro que tem o programa final, logo em custa a festa que vocês tinham provisoriamente. E também, por dança, Paulo e Deus. Cruzinho.